Pão de batata. E fala galera, desde quem fala é Foco. Bom galera, hoje vai ser um vídeo aqui no servidor do Login, beleza? Eu tô com um participante muito especial, se apresenta, Henrique. Se apresenta, hein, mano. Então galera, nós vamos gravar aqui a partir dos cards, vou deixar como speed, beleza? Então falou.